Ô pessoal, beleza? A vaca tornou deitada novamente, galera. Essa vaca tá fraca. Você vê, o lugar mais difícil ela teve e já salvou. Aí tá, vai salvar também, galera. Meu Jesus. Eita, meu Jesus, isso é difícil, hein, galera. Você vê onde é que essa vaca tava e levantou. Ela tá maiada aqui, galera. Eu não entendo, não. Bora. Ela vai escapar, em nome de Jesus. Tô com a ração pra dar pra ela lá, galera. Olha, você vê, galera. A bichinha tem que estar sofrida, mano. Ela caiu aí, ó, num buraco. Tem que ficar de olho com essa vaca agora. Ela tá muito fraca. Qualquer coisinha, né? Tá fazendo isso aí. Bora, levar pro curso lá, tentar ver se ela levanta. Bora! Vamos! Ela é moada, se ficar mexendo aí, ela não levanta não. Complicado. Bezerra dela. É o veaco pouco, onde é que ele tá lá? Parecendo um catingueiro, maiado, escondidinho naquela rama lá. Toquinho, bora! Vamos! Toquinho, bora! Vou trazer um pouco de ração pra ela aqui, galera. Pra ele fortalecendo aos poucos aí. Aqui agora, galera, nesse sentido e agora, tem que ficar olhando 24 horas. Vamos lá buscar ração pra ela. É, volta lá rapidinho, galera. Pessoal, esse aqui é milho. É milho com núcleo, que é nutriente, né? É onde você pode misturar um saco de 200 kg de ração. Aliás, um saco de núcleo de 25 kg. Você pode estar misturando aí de 200 kg de milho. Eu misturei aqui 10 kg. É, aliás, 7 kg de 20 kg de milho, galera. Fica uma proporção aí de 20 kg por 80. Esse aqui é muito forte. Deus abençoe que ali a vaca aí comeu ao menos pouquinho aí, ó. Os poucos aí ela vai fortalecendo. Ela teve, galera, no local caído. Local caído que só Jesus. Coloquei esse coxo de volta aqui, eu tava no curral. Que é pra ela, né? Separei ela do gado. Mas Deus abençoe que ela. Se ela saiu de lá, que pra mim isso já foi um milagre muito grande. Aqui nesse plano aqui, em nome de Jesus, ela tá salva. Então vamos lá então, galera. Não é fácil não, viu, galera? Tem que cuidar. Porque se a gente não cuidar, galera, quem que vai cuidar, né? O bezerrinho dela lá, galera. Brabinho, só ele. O bichinho tá aí, ó. Nem imaginava minha vida que ela ia estar aqui. Um buraco que ela tava, todo inchado o rosto aí, eu peguei ela, tava quase quebrando o pescoço. Agora, se ela entrar nessa ração aí, ela escapa. Complicado, viu, na época dessa, viu, galera? Dura agora, galera, não é que tá chovendo, é uma bênção de Deus. Uma benção muito grande a chuva, viu? O problema agora é superar a brota aí, né? Que agora, com tudo, agora o gado agora só quer verde aí. As coisas tá tudo seco, ainda. Além de seco, ainda muito pouco capim, né? Deixa eu ver se não encosta nesse bezerro aqui. Esse bezerro aqui é o filho dela, galera. A vaga além de deitada ainda tem um bezerro ainda para criar ainda. Ela teve lá deitada lá, ele nem lá perto ia perto dela. Maior preconceito com a mãe. Mas bicho sereno é assim mesmo. Se essa vaca em falta dela, os bezerros vai sentir demais. Questão do leite, né? Que ele usa ela pra beber leite mesmo, que não tem amor à mãe. A mãe tá ali toda machucada.
uma vaca dessa hoje ainda está viva, como vocês viram no vídeo passado aí, é um milagre, galera, um milagre muito grande. Olha os hematomas que essa vaca se apresenta na mão aí, ó. E a bicha ainda conseguiu levantar ainda. Fez de tudo para levantar lá com a taia, mas não consegui. Acabando, Deus colocou ela em pé sozinha. Pessoal, vou deixar ela comer um pouquinho para fortalecer. Daqui a pouco ela sozinha levanta aí. E eu vou estar de olho também, claro, né? Então, mais um abraço, galera. Fica com Deus. E Jesus quiser abençoar nós todos aí. Se inscreve no canal. Fortalece a gente aí. Esse canal aqui, galera, igualmente eu falo para vocês. Eu tenho esse negócio de maquiar nada, não. Eu mostro o que é. Não é porque essa vaca aqui é minha, do canal aí, ó, que ela tá... Eu mostro ela só bonita, não. Mostrar ela desse jeito, mostrar ela quando tava gorda, uma vaca muito bonita, gorda. E ela é bonita também desse jeito, nem que doeceu, eu vou desprezar a bichinha não, né? Então falou então, galera, um abraço, fique com Deus, deixa um abraço para todos os grandes, pequenos, produtores, né? Criador de gado aí, que eu sei que tá passando pelas mesmas dificuldades nesse momento agora. Que essa seca não é só pro pobre, né? Pro rico também, para todo mundo. E a gente tem que cuidar muito, pegar muito com Deus, para mandar muita chuva. E nós também, o ser humano, tem mais cautela também para destruir menos as coisas da natureza, né? Então, falou então. Um abraço. Tchau, galera. Fique com Deus.